Peraí. Fala, galera! Beleza? Aqui sou Gabriel.Segadeira e hoje estamos aqui pra gravar Melon Playground. É isso, gente. Ou é Melon Playground, hein? Ah, mas é Melon Playground. Mas você pode me chamar de Gabriel... Gabriel GamerBR. Ou também... de Gabriel.Segadeira. Você pode me chamar de vários universos diferentes. Que aí você... Mas, pera... Esqueci o nome. Gente, espera... Mas... Se inscreva no... Mas deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho. Pra ter 1 milhão de inscritos. Né? Então, ó, estamos aqui o Melo e o Pupkin, uma abóbora, né? O Melo é uma melancia. Tá, olha isso. Tá, vou apagar aqui, eu vou fazer uma cópia. Esses anúncios só me atrapalham, peraí. Então, ó, eu vou fazer uma cópia, ó, tá vendo? Eu acho que eu vou pular nessa piscina. Ui! Oh, tô caindo! Tô caindo! Cadê? Oh, eu vou me afogar! Eu vou me afogar! Eu vou me afogar! Ai, meu esqueleto! Ai! Eu vi um esqueleto! Ai, ai, ai! Eu virei um esqueleto. Peraí. Puffit. Peraí, só tomar vacina? Nossa, virou um esqueleto. De tanto tomar vacina, eu virei um esqueleto. Oh, eu consigo até andar. Meu Deus, eu nasci. Meu Deus. Ai, minha perna. Fiquei sem os braços. Peraí, essa vacina pode me ajudar. Vem aqui, vacina. Vem aqui. Peraí. Não é essa vacina aí? Peraí. Só pega uma vacina que pode me ajudar. Ok. Essa vacina é muito bom, tá? Uhul! Aê! Eu tô sem os braços, tão... tô parecendo um clipe. Bem, deixa eu andar aqui. Vou tirar essas vacinas. Aqui. Oi! Uhul. Eu aprendi a sentar, mas peraí, eu tô caindo. Peraí. Eu tô com uma roupa. Né? Que eu faço pra subir e sentar em uma cadeira? Ali. Ali, a cadeira, vai se senta rápido antes que eu caio. Toda hora eu caio.
Eu não aguento mais. Tum, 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 tum. Ai, minha cara. Ai. Oi. Meu Deus. Meu Deus. Que eu faço para me levantar? Meu Deus. E esse botão? Ah, eu tô caindo. Meu Deus. Minha parte do esqueleto. Que eu faço? Esse botão. Ai. Ai. Ai, meu Deus, é um esqueleto! Pera aí que eu vou me melhorar. Pera aí. Toma, toma, vacina. Toma que o seu vai melhorar, tá? Toma na bunda. Toma. Você quer na cabeça. Toma. Oi. Toma. Oi. Peraí que eu... Ui. Ai, minha perna. Peraí. Peraí, a cabeça. E o negócio, a vacina de já esqueleto. Subir. Se ela deixa eu ver. Meu Deus! Meu Deus! Meu esqueleto! Sim! Gente, essa foi a cópia, né? E, cara, deixa o like, né? E se inscreva no canal e ativa o sininho para as notificações, né? E comentar aí se você gostou ou não, hein? Né? No último vídeo, né? Eu vou trazer o... Como é? O Sonic, né? O Sonic 2, né? E tchau, gente!